Boa tarde, boa noite. Não sei quando vocês vão ver isso, porque eu acho que pouca gente vai acompanhar aqui ao vivo, porque hoje é 1º de maio e eu fiquei muito em dúvida se eu fazia o que tenho feito, quer dizer, as lives de sexta-feira, por causa do 1º de maio. Mas acabou que eu resolvi fazer. Independente de qualquer coisa, resolvi fazer. E aí, hoje a gente vai conversar um pouquinho dentro desse contexto que eu já tinha definido desde a primeira live dessa, sobre Som em Movimento, que era justamente a obra do Smetak, do Walter Smetak. Hoje a gente vai falar um pouquinho sobre. A gente tem circundado, né, a obra do Smetak, principalmente através dos escritos dele, e especialmente dessa publicação aqui, Desengavetando Smetak, que saiu pela editora da UFBA, e que eu tenho comentado. Inclusive, hoje, eu depois vou falar disso novamente. Eu tinha pensado em falar sobre um texto de 1977 dele aqui, mas infelizmente, como não tive tempo, não pude preparar o texto para falar. Mas a gente vai falar sobre os Metac também hoje aqui, e vamos falar também sobre algumas outras coisas que circundam o trabalho dele num aspecto específico, que é esse que está enunciado na palavra única tocar. O que acontece também é que essa live aqui, que deriva de uma oficina de som em movimento que eu estaria dando nesse mesmo dia e horário na UFRB, no Secult da UFRB, era um curso em que a gente iria trabalhar também com as dimensões, com várias dimensões práticas do executar-se musicalmente. E eu estou tentando já, desde o início, formar um conjunto de ideias, né, que seriam especulações que se formariam em torno, portanto, do trabalho do Smetak. E aí havia, inclusive, a ideia das pessoas construírem instrumentos e tal, o que, evidentemente, não vai ser possível. Nas últimas lives, eu falei muito sobre a relação do pensamento do Smetak, do pensamento musical do Smetak com o pensamento musical e visual do Kandinsky. Eu estou falando isso porque quem está assistindo hoje pela primeira vez, se quiser, rolando o meu perfil, vai encontrar nas lives anteriores, vai encontrar comentários sobre esses assuntos. Então, vai encontrar comentários sobre a relação dele com Kandinsky, como eu disse, né? Vai encontrar um comentário logo no início sobre as plásticas sonoras, né? Que são o modo como ele designou os instrumentos dele. Eu comentei isso longamente. E também eu trabalhei muito com esse livro aqui, O Ouvido Pensante. Não pude trabalhar do Murray Schafer, não pude trabalhar mais, porque ele pressupõe uma relação que é justamente interpessoal, não é essa relação mediada como a gente está aqui. E também a gente lê peça do Smetak, Quadratura do Círculo, e eu falei, e na última no último encontro eu falei um pouquinho mais detalhadamente de alguns compositores e criadores como o John Cage. Eu li textos do John Cage aqui, falei sobre o Otomo Yoshiide, né, o genial músico japonês da Noise Music. Falei sobre Rogério Duprat, principalmente, dei uma passadinha muito rápida no Gilberto Mendes. Na verdade, não falei dele como eu gostaria de falar. E aí, na minha programação, na programação que eu tinha feito lá para o curso, né, a gente
teria, não agora, talvez até bem mais tarde, um tópico sobre a relação do corpo com os instrumentos. Eu ainda tenho esperança de voltar a falar do Gilberto Mendes, porque o meu próximo tópico aqui são as trilhas sonoras, né? E aí eu quero falar também sobre poesia sonora, trilhas sonoras, poesia sonora, porque depois, nas últimas aulas, a gente iria fazer a apresentação da orquestra desses instrumentos feitos pelos alunos e que isso, evidentemente, não vai acontecer. Queria também aproveitar, que chegou mais gente, para dar também alguns avisos em relação a essas e outras lives. Assim, eu já tenho anunciado aqui outras vezes que eu estou me mudando, né, tentando me mudar para o YouTube. E essas lives, inclusive, já estão sendo subidas lá. Inclusive, as estão em movimento. Ontem mesmo eu fiz uma pasta para essas lives lá, e uma pasta que na verdade é uma playlist. Nós vamos ter lá no meu canal, que tem o meu nome, Lúcio Agra, no YouTube. Vocês encontram lá uma playlist de som em movimento, uma playlist de estudos da performance e uma playlist de arte ao vivo. A de arte ao vivo está com o último vídeo que eu fiz aqui. Eu estou alimentando, passando daqui para lá. O objetivo é, em breve, ter todos os vídeos que estão aqui lá também, né? A de estudos da performance está praticamente toda lá já. Eu estou aos poucos publicizando, porque dá muito trabalho para poder botar todos os pendurucalhos que tem que colocar nos vídeos para poder eles entrarem no ar. Sim, Felipe, eu sei que pode vincular com o Instagram. Isso é uma coisa que eu pretendo fazer depois. Eu evitei de vincular com a minha conta do Facebook, porque eu acho o Facebook muito vulnerável, assim, e eu achei que era melhor não fazer isso. Até porque, a razão também porque eu estou fazendo isso é porque eu pretendo usar não diretamente o YouTube, mas indiretamente através de um desses softwares que estão disponíveis agora, que eu descobri agora nesse período das lives, né, que me permite fazer coisas que eu tentei fazer aqui, mas não era possível de fazer, a não ser pondo um app aqui, o que eu também não queria fazer, que era colocar imagens e tal. Eu fiz isso de forma muito precária, muito, como diz a minha prima lá de Recife, muito descambimbada, né? E aí eu queria fazer isso de forma um pouco mais cuidadosa e tal. Vocês vão ver, sentir a diferença da gente fazer. E aí eu quero aproveitar o ensejo, para não me alongar demais, porque eu costumo me alongar. Queria aproveitar e seja para convidar vocês para algumas coisas que vão acontecer na semana que vem. Na quarta-feira que vem, que é o dia da minha outra live de artes ao vivo, eu vou fazer essa live com um convidado, ainda estou aguardando confirmação, e ela vai ser, nesse contexto que a gente está discutindo de ao vivo, não ao vivo, é artes ao vivo, mas a gente vai desviar um pouquinho. O meu canal lá no YouTube é um canal de educação, tá? Como um canal de educação. Então, a gente vai falar sobre esse assunto que está aí pululando agora, sobretudo por conta das determinações do MEC, né? O MEC tem forçado, tem nos pressionado no sentido de fazer o que eles imaginam que possa ser o ensino à distância. Então, eu resolvi entrar nessa discussão, nessa briga também, de certa forma, com base numa experiência também, isso pessoalmente, né? Eu tive uma experiência com o ensino à distância anos atrás, bem no começo do século XXI, e aí eu quero discutir um pouco isso, discutir um pouco esse cenário que se modificou. Eu quero discutir isso também porque isso me afetou. Ou seja, desde o dia 20 de março que eu estou fazendo essas lives aqui. Comecei muito informalmente, quero manter esse dado de informalidade, mesmo estando lá no YouTube, mas a gente vai sentindo, naturalmente, uma necessidade de inventar outras coisas e tal. Então, eu tenho percebido também algumas coisas que eu fico com vontade de compartilhar e convidei outra pessoa. Enfim, uma pessoa que também tem alguma atividade nesse sentido, para
para a gente poder fazer um bate-bola, não ficar uma coisa só em mim, e também para a gente, para eu aproveitar e poder testar esse software que eu estou tentando usar e que permite também isso, ou seja, divisão da tela e tudo mais. E isso acontecerá na quarta-feira que vem. Então, na quarta-feira, 1 da tarde, que é sempre o horário dessas lives, a gente vai ter isso. Hoje, ainda, às 4 da tarde, sempre é às 4 que é às 5, né? Acabo começando sempre atrasado. Mas mais para o final da tarde, a gente vai ter a live de estudos da performance, que eu sempre faço aqui, que eu vou comentar hoje a questão da performance e palavra, né? Aí vai passar um pouquinho pelo spoken word, vai passar um pouquinho por teóricos da performance que trabalharam com a palavra, principalmente Paul Zumthor, que é o meu foco principal. E vou falar também um pouquinho sobre Noam Chomsky, não Noam Chomsky da política, embora admire muito ele nesse sentido, mas é uma coisa muito antiga do Noam Chomsky, que são as formulações que deram origem a um dos usos do termo performance. Bom, isso então, repetindo a agenda, então, a gente tem sexta-feira, hoje, mais tarde, né, lá para as 5 horas, a gente vai ter isso. E eu quero também aproveitar para, com desproveito da minha própria live, mas anunciar aqui uma amiga minha que mora nos Estados Unidos atualmente, me mandou também se eu tivesse o software aqui, eu podia mostrar a imagem para vocês. Não posso mostrar, mas enfim. Vejo no Facebook, tem eu vou botar o endereço, né, para vocês, daqui no chat, para vocês procurarem lá. Epa, é que custa voltar a tela aqui. Ó, uma página chamada Xenotech, vou botar aqui, que, como o nome está dizendo, né, é uma xenotech. Esse xeno vem de, naturalmente, de xenofobia, né? De xeno, tem relação com essa coisa do pessoal de fora, né? E esse pessoal que está baseado nos Estados Unidos, eles vão fazer uma live hoje, né? Dia 1º de maio, lá para as 5 horas da tarde, 3 horas da tarde lá em Nova York, 5 horas da tarde aqui. E essa live vai acontecer, eu estou anunciando isso também por causa disso, no Bowery Poetry Club, uma coisa assim. Um clube de poesia que tem no Bowery, em Nova York, e que eu já tive lá uma vez, com o meu amigo Chris Wankhauser, apresentando poemas, e uma ocasião muito interessante. Foi justamente no ano que eu fiz 50 anos. Isso faz exatamente 10 anos, e eu estive lá, ficou sempre guardado na memória esse lugar interessante que tem no Nova York, e aí eles vão fazer lá hoje, vão participar os seguintes artistas: Carmen Rodrigues Brown, Xiana Ni E, que é da Irlanda, Valentina Musmeci, que é occitana, Siona Benjamin, que é o de Urdu, Sara Aroeste, que da Macedônia, a Lia Marianne Bartu, que é do Gabão, Bezawit Habebe, que é de algum lugar que eu não sei exatamente onde é, do mundo árabe, Sen Gabay, eu não sei se eu estou pronunciando os nomes certos, Basco, País Basco, Kirmen Uribe, Kewilai Kamara, de Caronco, Rebecca Faulkner, da Inglaterra, Monique Balbuena, que é latina e castelhana, na verdade, essa é a minha amiga que mora nos Estados Unidos atualmente. Hai Wolf, que vai trabalhar com Yiddish. E Suksuk Hasen, que também vai trabalhar com uma outra língua que eu não consigo reconhecer. Enfim, parece que vai ser muito interessante. E se houvesse a possibilidade de fazer conjuntamente, naturalmente a gente faria, mas. De qualquer maneira, fica o convite colocado aí também para a live da minha amiga lá no Bowery Poetry Arts Club, eu acho que esse é o nome. Bom, então, vamos ao assunto de hoje. Já temos 15 minutos regulamentares.
Quando eu dei a primeira aula disso, quando isso ainda era curso, né, ainda era presencial, ainda estávamos antes do isolamento, né, de todo o processo que nos conduziu a essa situação atual. Enfim, quando eu dei esse curso, a primeira aula que eu dei, eu fiz a análise de uma canção do Caetano Veloso. E essa escolha, hoje eu percebo que não foi casual, né? Porque eu estou justamente tomando como epígrafe dessa aula de hoje a frase de uma canção do Caetano Veloso, Como é bom poder tocar um instrumento. Está aqui o Felipe, por exemplo, assistindo, que toca um instrumento e sabe o que que isso significa. Uma frase como essa repercute muito em todos os músicos, e até mesmo nos não músicos, que muitas vezes ficam com inveja dos músicos por eles poderem tocar um instrumento. Porque é isso mesmo, quer dizer, tocar um instrumento é também um poder, uma capacidade, né? Uma oportunidade sensorial muito interessante. Como é bom poder tocar um instrumento. Essa frase do Caetano Veloso está numa composição dele, se não me engano, é Tigresa, se não me engano. Deixa eu ver aqui, eu estou com o songbook do Caetano Veloso. Aliás, recomendar esse aqui do saudoso Almir Shediak, um cara que foi muito importante para a codificação, e ele começou justamente com as canções do Caetano Veloso, que são canções que se sustentam como textos também, né? É isso mesmo, em Tigresa, o último verso de Tigresa é Como é bom poder tocar um instrumento. Está aqui a canção Tigresa, as cifras, né? A partitura dela, né? O bacana do songbook do Shediak é isso, né? E a canção toda. E por que que é bom tocar um instrumento? Por que que é bom tocar um instrumento, né? Então, o que que significa esse ato de tocar um instrumento, né? E o que que tem disso em relação à obra do Smetak? Começo por falar da minha experiência pessoal, né? Um instrumento de eleição, o meu instrumento de eleição. O primeiro instrumento que me foi permitido tocar não foi o instrumento que eu arranho lá. O primeiro instrumento que me foi permitido tocar, aliás, os primeiros instrumentos que pararam na minha mão foram violão e piano. O violão foi, na verdade, a escolha da minha irmã. Minha mãe, a certa altura, eu acho que eu devia ter uns 10 anos de idade, minha irmã é 3 anos mais nova que eu, e ela deliberou que nós precisávamos fazer alguma coisa de música. Tem aquela coisa, né? Em todas as épocas tem isso, mesmo na época dos meus pais, já fazem muitos anos. Isso era começo dos anos 70, minha mãe entrou nessa, meus pais, né, entraram nessa. Não é bom eles aprenderem instrumentos, sim. Eu acho que a gente deve ter buzinado alguma coisa na orelha deles. E aí a gente foi. E aí minha mãe sempre tinha uma coisa relativamente democrática nessas situações. Então abriu para a possibilidade da gente escolher. Acontece que a Escola de Música Santa Cecília, que até hoje fica em frente ao prédio onde eu morei, em Petrópolis, a Escola de Música Santa Cecília tinha todos os instrumentos, mas não tinha o instrumento que já a essa altura começava a esticar o olho, que era a bateria. Ela tinha vários outros, tinha até, parece que, algumas aulas de percussão, mas tinha os tímpanos lá todos ferrados e tal. Era uma escola que estava meio decadente, um pouco pobre, não sei como é que está hoje, mas enfrentava dificuldades porque vivia das mensalidades dos alunos, e a gente percebia isso. E lá fomos nós fazer teoria e solfejo, estudar teoria e solfejo, e eu fui escolhi então piano. Quer dizer, eu escolhi a percussão de qualquer maneira, porque, como vocês sabem, o piano é um instrumento de percussão.
E minha irmã escolheu um instrumento melódico, harmônico, que é o violão. É, daí ela deu mais trabalho para os meus pais e foi mais complicado porque eles tiveram que comprar um violão. E aí compraram um violão que não era nem Delvecchio, nem Giannini, era uma outra marca qualquer, assim, bem ruinzinha, comprada lá em Petrópolis, um violão que não afinava, tudo. Depois, anos depois, eu fiquei brincando com esse violão, porque é claro que todo esse sarampão durou um ano, né? No meu caso, eu fiquei um ano fazendo pré-teórico de piano e fiz uma apresentação péssima no final do semestre. Eu não tinha nada a ver com aquilo e não deu certo. Mas eu tinha um interesse muito grande pelo piano desafinado que dizia a lenda, que ficava no Auditório Reinaldo Chaves, lá na escola de música, que era um piano que dizia a lenda que tinha pertencido a Carlos Gomes. Era um piano muito emperequetado, assim, muito antigo, né? Já comido em parte pelos cupins e totalmente desafinado. E eu, às vezes, pedia a chave da sala, e ao invés de ir estudar na sala normalmente, que a gente podia pedir a chave da sala para ir estudar. Eu não pegava nunca para estudar, eu ia para essa sala onde tinha esse piano e ficava pirando em cima do piano. Você podia tocar à vontade, ninguém ia te encher o saco, eu ficava lá fazendo os meus experimentos, né? Curtindo o piano e descobri. Uma coisa que depois eu via, descobri que o John Cage fazia, que era esse negócio de percutir as cordas do piano, que eu adorava, descobri isso sozinho, né? E curtia muito essa coisa do som estranho daquele piano todo desafinado. Para vocês verem que tipo de relação eu tinha. Depois, quando o violão foi abandonado pela minha irmã também, eu ficava lá, tirando o som do violão, totalmente desafinado, tal, inventando coisas. É que não era bem, não era isso. E, na verdade, a história minha com a bateria é uma coisa também estranha, e justamente por isso que eu fui buscar uma penca de livros aqui para tentar entender um pouco isso. Não entendi, mas enfim, vou contar para vocês o que que eu achei. A gente se encanta pelas coisas da música de um modo muito inesperado e surpreendente. No meu caso, a história começa antes dessa ocasião. Eu era ainda criança, assim, bem pequeno, devia ter uns 6 anos de idade, 7 por aí. Meus pais curtiam muito um coral, que eu acho que ainda existe em Petrópolis, que era o coral dos meninos cantores de Petrópolis. Cantam composições religiosas e tal, aquela coisa bem de interior mesmo. E esses meninos já viajaram, então é uma coisa ligada à igreja também, enfim. E, naturalmente, que eu. Isso podia ser representado. Eu até aproveitei essa minha edição do Glossário da Música, que é muito legal, né? Mas isso pode ser representado por essa visão de música, que era a visão que eu tinha desde pequeno, criado em igreja católica, né? Isso, obviamente, não me encantava. Então, fomos lá no Clube Quitandinha, hoje é o Sesc Quitandinha, assistir lá o Coral dos Meninos Cantores. E o que que aconteceu? Meus pais se enganaram e não era naquele dia. Quando chegamos lá, meus pais se estranharam, não havia nenhum movimento, ia ser no Teatro Mecanizado, um teatro que tem lá, que depois, anos mais tarde, eu cheguei a assistir bandas de rock lá, umas coisas memoráveis. Mas não tinha ninguém, não tinha uma movimentação e tal, e de repente, eis que chega uma Kombi. A Kombi para, saltam os cabeludos da Kombi, era a época do iê-iê-iê, né? Saltam os cabeludos da Kombi e começam a descarregar equipamentos. E aí meu pai chega lá e pergunta: escuta, não vai ter o coral dos meninos cantores aqui? Então, não, hoje é a banda tal. Era uma banda de iê-iê-iê. Só que aí isso obviamente produziu uma decepção muito grande e tal. Ah, não, não, isso não e tal. E aí toca para casa novamente. Só que nessa rápida passagem, eu tive a oportunidade de ver alguns equipamentos que estavam sendo descarregados, e o que começou a ser descarregado era uma bateria, né? Então, eu vi, como é a capa desse livro aqui, eu vi alguns fragmentos disso aqui. E no que eu vi, já fiquei absolutamente encantado. A cor do instrumento, essa aqui é uma bateria, eu acho que inglesa, Carlton, eu acho que é. Devia ser uma coisa mais ou menos como essa bateria aqui. Essa, não, essa aqui é um Ajax, essa aqui.
uma Calton, mas não era essa marca. Provavelmente era uma marca brasileira, Saema, Pinguim, que eu tenho duas pinguins hoje. Mas enfim, eu lembro perfeitamente que a cor era essa cor aqui, um madrepérola vermelho. E quando aquele kit foi sendo posto no chão e eu olhei para aquilo, eu não queria mais sair, eu fiquei paralisado, assim, meus pais puxando, meu pai me puxando pela mão, vambora, vambora, e eu ali querendo ver o resto daquilo, né? Fiquei absolutamente encantado por aquilo. Data daí, estou absolutamente seguro, meu grande encantamento. Então, a bateria era efetivamente aquilo que eu sonhava, assim, aqui está a bateria do Ringo Starr, né? Que acompanhou naturalmente, né? Eu cresci nos anos 60, então eu vi isso muitas vezes, e sempre, sempre era esse instrumento, um instrumento que me chamava atenção. Quando tinha uma apresentação musical, eu procurava isso. Depois, já com uns 14, 15 anos, curtindo rock e tal, meu critério de busca das coisas que eu gostava era a guitarra distorcida e tal, mas nunca deixei de gostar. E sempre, muito embora eu curtisse o rock de modo geral, eu pensava sempre: se eu for tocar numa banda, que eu vou tocar bateria. Era a primeira opção desde sempre. Depois fiquei batucando em casa com aquela coisa clássica, com espetinho de churrasco, fazendo prato de forma de pizza de alumínio, fazendo almofada de bateria e tal. Enfim, até finalmente comprar um par de baquetas e sair batucando e tal. Então, tem esse negócio um pouco incompreensível, né? Por que diabos exatamente esta coisa me cresceu o olho ali? Eu era tão pequenininho, né? Não tinha nenhuma razão aparente para que isso acontecesse, né? E isso nos conduz então ao tema. Eu passei por um caminho pessoal para falar sobre esse tema do como é bom saber tocar, ou poder tocar, né? Ele não fala saber tocar, ele fala poder tocar, que é diferente, um instrumento, né? Porque primeiro tem esse texto sobre improvisar e tocar do Svetak, que está nesse livro aqui, mas que eu não vou comentar hoje, como eu já disse antes, isso vai ficar para próximo encontro. Mas aí eu fui procurar um pouco de referências sobre isso, sobre essa coisa da performance do músico, né? A performance do músico. Por que é tão prazeroso tocar? E, surpreendentemente, não há muita coisa escrita sobre a performance musical. Termo que, aliás, nos Estados Unidos é um termo absolutamente natural, né? Não é indicador de uma coisa específica, como pode ser aqui para a gente. Porque eu já expliquei isso várias vezes nas aulas, nas lives de estudos da performance, ainda estou com esse cacuete das aulas. A noção de performance é efetivamente diferente. Nos Estados Unidos, por exemplo, em geral nos países falantes de língua inglesa, e ela varia também em todas as outras os outros contextos, pelo menos assim falando em termos dos países colonizadores, né? A ideia de performance na Alemanha parece-se muito com a ideia americana. Na Inglaterra, para designar uma arte da performance, durante muito tempo não se usou o termo performance, mas usou-se o termo live art. Na Espanha se usa muito o termo action, arte de action, e na França também, até hoje ainda se usa muito o termo action. E performance tem um ar assim provençal, né? Uma que soa medieval para o francês, porque na verdade é a origem da palavra. E portanto, no caso dos Estados Unidos, ou seja, no caso desse universo onde se criou o pop rock dos anos 60 para cá, Inglaterra e Estados Unidos, usava-se indiferentemente o termo performance para designar a performance dos Beatles ou a performance do Frank Sinatra, né? Então tem uma amplitude do termo. E aí é interessante notar que aqui no Brasil a gente reteve principalmente
E justamente porque esse termo chega aqui junto com o contexto cultural de contracultura e tudo mais, a gente reteve principalmente o sentido de performance como manifestação artística. Então as pessoas não falam, assim como as pessoas não falam vou assistir uma performance teatral, as pessoas falam vou assistir um espetáculo, as pessoas também não falam vou assistir uma performance musical, as pessoas dizem vou assistir um show. E se referem à atuação do músico, falam nesses termos que eu estou falando. Ah, o músico tocou muito bem. Ele não vai dizer a performance do músico foi muito boa, como diria um americano, né? Então, um americano do norte, quero dizer, né? Um estadunidense. Então, nos Estados Unidos, esse termo tem uma amplitude diferente. O suíço que veio, que migrou para o Brasil, que é Schmetterling, ele percebe, quando chega aqui, justamente essa peculiaridade. Vejam que o que é tocar? Tocar, na verdade, é você fazer uma performance, porque você tem que executar uma ação de um determinado modo, né? E aí, daqui a pouco eu vou falar um pouquinho sobre isso. Tem inclusive considerações em torno da imposição desses modos de tocar, que é alguma coisa que toca também, sem querer fazer trocadilho, já fazendo no Smetak, né? Mas marchar também é uma performance. Quer dizer, na minha geração, por exemplo, tinha algumas performances que a gente admirava. Tocar numa banda era uma. Mas quando eu era bem molequinho, eu queria desfilar na parada de 7 de setembro. Isso era no auge da ditadura, vejam só. E marchar era também uma performance, assim. Eu queria poder fazer aquilo, né? De ir lá, né? E todo mundo ficar olhando e eu marchando lá junto com o pessoal, né? Marchar e tocar era ainda mais sofisticado na nossa cabeça, que era o pessoal que tocava nas bandas marciais. Eu me lembro que eu morria de inveja dos meninos, que era tudo menino, né? Era um negócio completamente misógino. As meninas só marchavam, nunca tocavam. As bandas dos colégios eram sempre bandas de meninos, né? E eu ficava morrendo de inveja dos outros meninos que tocavam nas bandas. E aí eu tinha uma esperança, porque o meu colégio era um colégio pequeno. Não desfilava em 7 de setembro, só desfilavam os grandes colégios durante a parada de 7 de setembro. Mas aí teve um ano que o meu colégio resolveu desfilar, e aí tinha só duas alas. O colégio inteiro formava só duas alas, ficava um negócio pequenininho. Era meio como desfile de escola de samba, de certo modo. Havia uma competição entre os colégios por isso. Isso dava visibilidade ao colégio, e a gente se sentia muito inferiorizado porque o nosso colégio não desfilava. Aí finalmente houve a oportunidade de desfilar. E eu pensei assim: bom, agora eu vou tocar na banda. Vejam que eu já pensava nisso nesse momento. Isso era o quê? 70, 71, por aí, 72, já sei mais quando que era isso. E eu queria tocar na banda. Não. Escolheram a nossa revelia. As pessoas queriam tocar na banda. Inclusive eram pessoas que não estavam, em tese, não sabiam tocar, mas enfim, acharam que aquelas pessoas poderiam tocar e outras pessoas não tinham cara de quem poderia tocar, algo assim. Eu era muito pequenininho, muito franzino, devia ter, naquela época, era muito baixinho, muito magrinho, era uma peninha, assim. E aí, obviamente, não acharam que eu tinha uma presença para essa situação, né, de exposição do colégio e tal, enfim. Mas eu só isso tudo só para dizer que marchar também é uma performance, mas são duas performances opostas, né, no final das contas, né, porque só é possível você marchar tocando uma música marcial, né, que faça com que o tempo forte coincida com a pisada do pé direito, né? E aí essa é a mentalidade musical conservadora, de direita, né? E logo eu percebi isso, e logo me desfiz desse pendor conservador, me afastei desse negócio, comecei a curtir rock e tal, e aí a performance musical é que me interessava. Ou seja, a performance musical, como todas as performances, é um modo de acionar alguma coisa, né? De pôr em funcionamento. Acionar não no sentido de ligar, é de pôr em funcionamento também. Ligar também é, né? Mas a gente nunca pensa que a palavra acionar, né, que vem de ação, acionar é botar para funcionar, né? Então,
Até tem um grupo de performance que existia nos anos 70, principalmente, acionistas vienenses, e tem gente que, não sabendo disso, pensa que esse grupo de performance tem a ver com o mercado de ações, mas eles não eram acionistas nesse sentido, embora esse sentido do acionista também possa chegar lá. Mas eles, os acionistas vienenses, eles eram pessoas que faziam ações, porque o termo acción também é usado na Alemanha, né? Embora eles fossem austríacos, né? No idioma alemão se usa também Aktion, tanto que Joseph Beuys usava também o termo Aktion. Usa-se, indiferentemente, performance Aktion, mas lá eles usaram acionismo, né? Accionismo, ou actionismo em inglês, que também usaram esse termo. E que seria mais nesse sentido, de fazer ações, de criar ações, de pôr em funcionamento coisas. Então, tocar é pôr em funcionamento coisas. Então, a performance está implícita no ato de tocar. Quer dizer, e vejam que, muito embora esteja implícita no ato de tocar, a performance, no entanto, não é um assunto tão tratado no meio musical. Aliás, muitas vezes ele é um assunto tabu, né? Porque tem uma coisa assim: como é que você toca? Quando você faz essa pergunta do meio musical, você está querendo dizer quais são as técnicas que você domina. Mas não se pergunta assim, qual é a sua postura quando você vai tocar. E desde que eu comecei a tocar, isso sempre me chamou muita atenção. Por que eu era muito ligado nisso? Por quê? Por que a gente resolve tocar? Porque a gente vê alguém tocando e acha bacana aquilo, né? E se encanta por aquilo. E claro, eu, como já tinha o interesse pela bateria desde sempre, eu ficava esticando o olho para ver os que aparecem menos, que justamente os bateristas ficam lá no fundo do palco, né? Ficava tentando vê-los e tentando ver. É um negócio para baterista um pouco difícil, inclusive encontrar vídeos em que você veja. Tem uma série de vídeos, por exemplo, do John Bonham, que é provavelmente o mais videografado baterista de rock de todos os tempos. Tem canais no YouTube especializados em John Bonham, eu acompanho alguns. E aí, os caras isolam a imagem do John Bonham, isolam, aí chama atenção, não, olha o que ele fazia, olha o movimento e tal, e aí tem essa coisa toda do movimento dos braços e tal. E a bateria, em particular, é algo que exige o movimento de todos os membros do corpo, os braços e as pernas simultaneamente, de forma coordenada, às vezes, no mais das vezes, assincronamente, quer dizer, é todo um dilema de coordenação corporal. E tudo isso implica no fazer. Mas é engraçado, porque ao pensar no modo como o baterista toca, isso interessa muito mais aos críticos musicais do que propriamente aos músicos, né? Então, são os críticos musicais que falam, por exemplo, no modo escalafobético que o Keith Moon tocava, fazendo um monte de presepado e tal, né? Mas, normalmente, quando você vai ver um tutorial de bateria e tal, os caras se preocupam em chamar sobre o que você tem que fazer, a contagem, se um e dois e três e quatro, e é no E do dois, e no E do quatro, e tal, assim por diante. Quer dizer, são atenções muito mais voltadas, não propriamente para performance, se é que vocês não entendem, mas, na verdade, para as técnicas que você deve dominar para poder executar aquilo soar bem. A preocupação com soar bem acaba deixando um pouco de lado esse outro aspecto que me parece tão importante quanto, sempre me pareceu tão importante quanto, que é o modo como você se apresenta. Algumas vezes, falo isso para o Felipe que está aqui, algumas vezes eu vejo alguns vídeos dos Novos Cachoeirandos, eu fico um pouco incomodado, porque eu sou discreto no grupo, né? Eu não fico fazendo presepado, e às vezes parece que eu não estou tocando, eu fico ali no cantinho. Mas é que eu tentei desenvolver também, por conta de todas essas coisas, tentei desenvolver uma concentração, uma atenção no que eu estou fazendo e corrigir postura, porque senão se arrebenta as suas costas e tal. Então eu tive que desenvolver isso também. Então eu fico muito, né, quando estou tocando, fico muito lá, rígidozinho, tocando e tal, evitando de fazer muita coisa, mas tem uma relação de uma coisa com outra. E quando a gente começa a tocar, a gente quer mais é fazer essa coisa, uau, né, e tal, fazer, quer parecer tudo aquilo que aí, com o passar dos anos, fui estudando isso e fui descobrindo que era uma coisa que era um plus, que era justamente esse plus da performance que os bateristas, em especial os bateristas de rock,
começaram a enfiar nas suas performances, né? E aí começou a acontecer essa coisa que nos chama a atenção. E disso, inclusive, para isso, inclusive, eu acabei buscando uma referência, que é esse livro aqui, muito interessante. O nome do autor quase não dá para ler, é Daniel Levitin, né? Daniel J. Levitin, que é um músico e também um estudioso de genética e de neurociência. E aí ele escreveu esse livro, A Música no Seu Cérebro, A Ciência de uma Obsessão Humana, que é a música, né? E como é que a música se produz no nosso cérebro. Então ele vai falar algumas coisas aqui que convergem com as coisas que eu estou falando, né? O livro dele é muito interessante. Ele parte dessa história que é de todo mundo, assim, o que que faz que uma pessoa goste de música, goste de ouvir música, se encante pela música, e o que que faz uma pessoa tocar. E aí é claro que ele vai direto naquela questão que é uma das questões mais complicadas, né, do universo da música, que passa por uma ideia de senso comum, que é o talento, né? Ideia de senso comum que também aparece em outros campos das artes, nessa história do talento. E aí ele brinca um pouco com isso e apresenta alguns argumentos pró e contra essa ideia do talento, né? É muito interessante que ele questiona isso. E aí dá alguns dados em relação a isso, de forma muito interessante. O livro se divide em seis capítulos, em que ele fala sobre o que é a música, da altura, do timbre, como distinguir ritmo, intensidade e harmonia, que ele chama de marcar o ritmo com os pés, que é o que todo mundo, de alguma maneira, faz instintivamente. Ele analisa também isso, por que a gente marca o ritmo com os pés. No capítulo 3, Por trás da cortina, a música é a máquina mental. Capítulo 4, Expectativa, o que esperamos de Liszt e Ludacris. E ele pega um músico de rap, que é o Ludacris, e um músico clássico, que é o Liszt, e o que que a gente pode esperar de cada um. Capítulo 5, Você sabe meu nome, procure o número, como categorizar a música. Capítulo 6, Depois da sobremesa, Crick, que é um dos teóricos, um dos estudiosos da genética, né? E da neurociência, ainda estava a quatro de mim, a música, a emoção e o cérebro reptiliano. O cérebro reptiliano, a região do cérebro que é a região reptiliana, que é compartilhada com outros animais, é uma região que, não obstante isso, a música atua de forma interessante. Aí, alguns dos capítulos que eu andei olhando, que é o capítulo 7, de que é feito o músico dissecando a qualificação. Eu pulei o capítulo 8, que falava por que que a gente gosta de determinadas músicas, que são os favoritos de cada um, e aí fui no capítulo 9 também, O Instinto Musical, o Sucesso Número 1 da Evolução. Ele pega a teoria da evolução para questionar, explicar por que nem todos seriam músicos, ou nem todos são bem-sucedidos, né? E aí começa justamente por essa história, né, de ir aprender um instrumento, que é a coisa que todo mundo passa em algum momento. E aí depois ainda tem os apêndices sobre a música e o cérebro, etc. É um livro muito interessante, escrito numa linguagem popular, naturalmente, é um livro de divulgação e tal, mas eu vou depois falar algumas coisas sobre isso. E fui também buscar, eu estou falando para vocês da minha biografia, assim, uma das coisas, se há alguma coisa boa, né, mas uma das coisas da quarentena que foi interessante foi eu justamente visitar a minha própria biblioteca. Então, fui também atrás desse. Eu vou terminar esse bloco um pouquinho maior, porque eu vou falar só dessa biografia e depois a gente vai fazer o intervalo. Eu fui também atrás desse livro chamado Nós Horas, né, que é um livro que eu comprei. Depois eu descobri, eu comprei, eu acho que na República Tcheca, do David P. Brown, que é um livro sobre improvisação, jazz, esse está em inglês, e arquitetura. Não sei porque arquitetura é uma maluquice lá dele, mas tem umas coisas interessantes que ele fala aqui sobre ritmo, né? Que era outra coisa que me chamou atenção. Fui buscar também alguma coisa nesse livro aqui, não achei nada, mas eu quero recomendar A Vingança dos Analógicos. É um livro que, na verdade, fala. O subtítulo é Por que os Objetos de Verdade Ainda São Importantes? Desse cara aqui chamado David Sacks. Esse cara estudou discos, objetos analógicos, né, que supostamente estariam em extinção, como o disco de vinil,
E aí todos os capítulos são capítulos de vingança: a vingança do vinil, a vingança do papel, a vingança do filme, a vingança dos jogos de tabuleiro. Isso na primeira parte, que é a vingança das coisas analógicas. Na segunda parte, ele fala da vingança das ideias analógicas, que é a vingança do impresso, a vingança do varejo, a vingança do trabalho, a vingança da escola, a vingança dos analógicos no digital. Eu separei essa vingança da escola para poder ler, para ler, para ser usado na minha live de quarta-feira agora, porque eu vou falar um pouquinho sobre isso, né? Vocês já estão adivinhando o que que é. Se é a vingança dos analógicos e a escola, sob seu aspecto analógico, seria o contrário da escola digital, que seria a escola online. Então, chama um pouquinho a atenção para isso também. É, nesse livro interessante do David Sacks, a editora é Anfiteatro. Eu acho que ainda dá para achar ele por aí. E, por fim, fui procurar nesse volumaço aqui, Ruído, do Alex Ross, que é uma história da música do século XX, alguma coisa a respeito, não achei nada também, mas acabei lendo dois capítulos interessantíssimos sobre a música na Alemanha pré e pós, pré e durante o período nazista, assim, coisas muito surpreendentes eu descobri aqui, inclusive sobre alguns compositores que eu não sabia que tinham tido uma relação forte com o nazismo, e é uma história interessante. Sempre é interessante a gente ver como é que a coisa se desenvolveu num regime autoritário, para a gente também entender o que que pode acontecer no regime autoritário. Eu acho que a gente está passando por um momento no Brasil que a gente precisa prestar atenção a isso, né? Tem um capítulo chamado Fuga da Morte, capítulo 9, Música na Alemanha de Hitler, que eu fiquei de madrugada ontem lendo, porque realmente é muito impressionante. Vocês sabem que Hitler adorava música, né? Ele era fã. Ele, inclusive, começa, isso está narrado naquele filme. É, vou botar aqui de novo para quem não sabe. Isso aqui está no YouTube, inclusive em várias versões. Várias versões, eu quero dizer assim, vários canais têm o filme completo. Filme que eu acho muito importante de ser assistido hoje em dia. Filme Arquitetura da Destruição, do Peter Cohen. É um documentário sobre a arte no período nazista, né, que eu recomendo enfaticamente. E o filme começa com o som de uma trompa, que é o som, na verdade, que aparece na ópera Rienzi de Wagner, ópera essa que Hitler assistiu quando ainda era jovem, e segundo ele próprio conta no Mein Kampf, teria sido essa experiência de assistir o Rienzi do Wagner que teria, ele diz literalmente, ali começou tudo, né? Então vocês vejam o poder, né, da música também, o poder terrível, né, que a música tem. E depois eles vão falar, ele vai falar muito aqui da experiência que ele teve assistindo Tristão e Isolda de Wagner também, regido por Gustav Mahler. Quer dizer, Hitler assistiu Gustav Mahler, né, que era judeu, como nós sabemos. Então, vocês vejam que isso tudo envolve uma rede de coisas, de questões assim muito complexa, né? Bom, eu já falei pra caramba, né? Já matraquei pra caramba. Eu, inclusive, tô parecendo o Paul Hindemith, que o Alex Ross diz aqui que era uma matraca, né? Falava pelos cotovelos. E que lamentavelmente andou colaborando também com o regime nazista, coisa que eu também não sabia. Então é isso. Então eu vou fazer um intervalo agora e a gente vai voltar daqui a pouco. Marilyn Monroe, muito muito obrigado, gracias muchísimo. Monroe esteve lá vendo a gente em Bogotá, né, e conheceu a minha face baterista lá. Né? E também saudar a presença aqui na live do meu amigo, maestro, parceiro com que a gente faz a aventura dos Novos Cachoeiranos, que está aqui também. Gente, eu queria pedir que vocês continuassem aí,
porque eu vou fazer um intervalo agora, muito rápido. Eu normalmente faço intervalo de muito menos que 5 minutos, é só para subir um bloco, e daqui a pouco a gente já está de volta, tá? Eu vou falar em seguida sobre esse catálogo aqui da exposição Smetak Imprevisto, que aconteceu no Museu de Arte Moderna de São Paulo, e vou falar então. Aproveitando o catálogo, vou falar de alguns dos instrumentos do Smetak, porque a gente está falando de tocar, então a gente vai falar de como é que é essa relação com o Smetak, do tocar. Mas isso já já, daqui a pouco.